Hey galera, mais um vídeo aqui, quem fala com vocês é o Easy. Pessoal, no vídeo dessa semana vamos falar sobre Jujubiwa. Então se você confia aqui no monstro, já deixa o seu like. Se não confia, assiste o vídeo primeiro, que eu sei que tu vai passar a confiar aqui no monstro, vai se inscrever no canal e a gente vai dominar isso tudo juntos. Lembrando que o like é muito importante caso você queira receber as novas notificações de vídeos aqui do canal. Então deixa o like sempre em todos os vídeos para ajudar aqui o Otaku Monstro. Então sem mais enrolação, vamos para o que interessa, que é o vídeo. Solta a vinheta, Harry. Seu passado é um mistério, mas como todo shinobi de Kirigakuri, passou pelo árduo e cruel exame de admissão Ninja da Névoa, se tornando um poderoso e respeitado shinobi. Depois de algum tempo, entrou para os sete espadachins da Névoa, em uma das gerações mais fortes do grupo, e lá ele passou a empunhar a temida Kubi Kiribosho, a lâmina do executor. As missões dos espadachins nunca foram fáceis, e todos os membros tinham um peso enorme em suas costas. Mas junto de sua companheira Kubi Kiribosho, Juzo tingiu o campo de batalha de vermelho com o sangue dos infelizes que tinham ele como inimigo. Por conta de seu grande poder e habilidade com a executora, ele se tornou conhecido em várias partes do mundo shinobi como um ser brutal e desumano. O tempo passou, e logo após o fim da Terceira Guerra Mundial Shinobi, Juzo e seus companheiros de equipe encurralaram o time Chouza, esse que estava sem seu líder no momento. Na ocasião, estavam apenas os jovens Gai, Geima e Ebisu, os três pequenos ninjas de Konoha reconheceram os espadachins, o que deixou Juzo surpreso com a fama da equipe. Mas os ninjas da névoa não estavam ali para brincar, e quando pensaram em atacar os meninos, foram surpreendidos por Dai, o pai de Gai, que com sua técnica dos oito portões, vai para cima dos espadachins. Por causa desse ato heróico, Dai deu uma chance para que os jovens ninjas pudessem escapar da morte. Dessa luta sobraram apenas três espadachins, um deles foi Juzo. Essa batalha talvez tenha mexido com Juzo, pois depois do acontecido desertou de Kirigakuri, talvez por vergonha ou ódio do sistema da vila, nunca saberemos. O fato é que passou a fazer parte da Akatsuki. Algum tempo depois de Juzo entrar para Akatsuki, acontece o massacre do clã Uchiha e um novo membro chega a Akatsuki, Itachi Uchiha. Na ocasião, Pain manda que Juzo seja o parceiro do novo membro vindo de Konoha. Juntos agora, Itachi e Juzo saem em sua nova missão, a primeira para Itachi. No caminho, Juzo pergunta a Itachi se o mesmo conhecia um ninja chamado Maito Dai. O ninja disse que conhecia Maito Gai e não Dai. Juzo espragueja o nome do menino Gai, relembrando do momento em que lutou contra o pai dele, explicando rapidamente o envolvimento que ele tinha com Konoha no passado. Em seguida, Juzo diz a Itachi que não importava a razão pela qual ele entrou na Akatsuki, sendo que na verdade não fazia questão nem de ouvir o que Itachi tinha para dizer, concluindo que a razão pela qual ele entrou também não importava, mas ele queria saber apenas as habilidades de Itachi. Itachi diz para ele as suas habilidades, e Juzo cria dois planos de ataque. Num deles, o plano B, Itachi distrai os inimigos e Juzo ataca de surpresa. No outro, o plano A, os dois fazem o que quiserem, importando apenas completar a missão. Com esses planos em mente, os dois formaram uma boa dupla, e completaram algumas missões juntos. Então, de repente, eles recebem uma nova missão, essa que seria no País da Água. Juzo fica furioso, pois essa era sua terra natal, mas mesmo não gostando, aceita a missão sem problemas. O trabalho era fácil, matar um membro do clã do Senhor Feudal. Antes de entrar no País da Água, Juzo diz a Itachi que tem um novo plano, o plano C, e nesse Itachi deve matá-lo caso a equipe de perseguição a ninjas renegados de Kirigakuri os capturasse. Itachi aceita e os dois cumprem a missão em Kirigakuri, mas quando estavam indo embora, são surpreendidos e cercados pelos ninjas da névoa. Os dois Takatsuki que sabiam que a luta seria difícil, pois Iago era o quarto Mizukage, estava junto com os ninjas de perseguição. As coisas ficam difíceis, mas o plano C é colocado em prática, onde Itachi ataca Juzo. Isso tira o foco do inimigo, que não esperava que um parceiro atacasse outro. Mas na verdade, Itachi havia atacado um clone de água de Juzo, e o verdadeiro estava vindo correndo em direção ao Mizukage, fazendo um ataque surpresa. Após isso, a luta fica mais feia, pois Iagura usa os poderes do Três Caudas para atacá-los. Um desses ataques foi uma bomba biju na direção de Itachi. Uchiha quase foi morto, mas na última hora, Juzo o protege colocando a sua espada na frente do golpe. Isso causou uma enorme explosão, jogando todos para longe. Itachi rapidamente se recupera e lança seu Amaterasu em Iagura, deixando Mizukage inconsciente pelas queimaduras. Para Juzo, as coisas não foram boas, pois foi atingido fatalmente pela sua própria espada. Juzo, sabendo que morreria, diz a Itachi que vai embora, se salve e complete a missão. Itachi, antes de ir, pergunta a Juzo se ele tem algum recado para alguém antes da morte. O velho ninja diz não ter ninguém esperando por ele, e por isso, morrer não era um problema. Mas diz a Itachi assim, você tem alguém, não é? Itachi fica quieto, como se estivesse dizendo sim. Juzo então olha para Kubi Kiribosho e diz suas últimas palavras. Pensei que o meu único parceiro fosse esse cara. Juzo morre de certa forma tranquilo por estar de volta ao seu lar. E Itachi, em respeito a ele, deita o ninja no chão e coloca a Kubi Kiribosho em sua mão. E esse é o fim de um espadachim que morreu por sua própria espada.
E agora vamos falar sobre as habilidades de Juzo. Bom, como um membro dos Sete Espadachins da Névoa, obviamente ele era muito poderoso, pois tinha uma grande destreza durante as batalhas, sendo um especialista em Kenjutsu, a arte da espada, e o que prova sua força é a citação onde foi dito que Juzo tingia o campo de batalha de vermelho com o sangue de seus inimigos, tanto que por essa brutalidade ele foi conhecido internacionalmente. Algo muito parecido com Sasori, que era conhecido como Sasori da Areia Vermelha, pelo mesmo motivo de tingir a areia com o sangue dos inimigos. E caso vocês queiram saber mais sobre Sasori, eu fiz um vídeo sobre ele, está no card, dá uma olhada lá que eu conto toda a história de Sasori, tá muito legal. Voltando às habilidades de Juzo, seu elemento principal da natureza era a liberação de água, que por sinal ele era muito bom com ela. Outro fato que comprova a força de Juzo foi ele ter saído vivo da luta contra Dai. Isso mesmo, pois nessa luta morreram 4 dos 7 espadachins da Névoa, o que indica que no mínimo ele era um dos 3 mais fortes espadachins naquela época. E naquela época era uma das gerações mais fortes dos espadachins, então ele é um ninja de um nível muito superior, no mínimo. Como falei, Juzo era muito experiente em batalha, mas também na vida, tanto que ele levava uma regra consigo: nunca subestime o inimigo. E talvez ele tenha aprendido isso na luta contra Dai, onde todos subestimaram o pai de Dai e acabaram morrendo. Lembrando, pessoal, que eu também fiz um vídeo sobre Dai, é um dos melhores vídeos aqui do canal, então dá uma olhada, também tá no card, dá uma olhada ali, eu sei que você vai gostar e vai se divertir muito, porque é um vídeo muito emocionante e é um dos vídeos que eu mais gosto aqui do canal, confere lá. Outro ponto forte de Juzo é sua grande percepção e sensibilidade, pois em pouco tempo de convívio com Itachi, ele já havia notado que o mesmo tinha alguém a quem ele se importava, algo que poucos ninjas da Akatsuki perceberam, nem mesmo Kisame, que viveu com Itachi por anos, notou o amor dele pelo seu irmão. Bom, agora vamos para as curiosidades curiosas, que são poucas, mas são as que eu achei. Um fato interessante é que o sobrenome de Juzo, Biwa, em uma tradução livre pode significar Néspera, ou como chamamos aqui no Brasil, Ameixa Amarela, e ela é uma fruta derivada do sudeste da China. Lembrando que todos os espadachins da Névoa têm seu sobrenome derivado de algum tipo de produto, e caso vocês queiram conhecer outros espadachins da Névoa, eu também fiz vídeos sobre eles, que são a história de Zabuza e a história de Kisame, dá uma olhada lá, também está no card, vocês vão gostar muito. Então, no card tem vídeo sobre Sasori, tem vídeo sobre o Dai, tem vídeo sobre Zabuza, tem vídeo sobre o Kisame. Então o bagulho tá muito tri, muito zica. Confere ali que tem vários vídeos para vocês olharem e se divertirem. Então é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que tenham se divertido. Se gostaram mesmo, não esqueçam de deixar o like e compartilhar com seus amigos. E também, pessoal, não esqueçam de seguir nas redes sociais, principalmente no Instagram. É isso aí, segue no Instagram lá, que eu sei que tu vai gostar das postagens. Eu tô um pouco parado no momento, mas já vou voltar lá respondendo todos os directs. Então a melhor forma de falar comigo quase em tempo real, que eu demoro às vezes alguns dias, é no Instagram. Então é isso aí, pessoal, fiquem com Deus. Tenham uma boa semana e não esqueçam de correr sempre atrás dos seus objetivos, correr sempre atrás dos sonhos de vocês e nunca deixar ninguém passar por cima de vocês, e vocês nunca passem por cima de ninguém. Feito, gurizada, feito, meus amigos, feito, Harris!